vocês, para quem não me conhece ou está passando aí pela primeira vez no canal, eu me chamo Marcos, sou motorista de aplicativo aqui na cidade da Grande São Paulo. Aqui eu mostro a vida cotidiana de um motorista ao vivo e na prática. Bora ficar online, bora iniciar mais um dia e espero que seja aí uma quinta-feira, próxima quinta-feira abençoada. Então bora acompanhar meu dia, bora lá. Olá galerinha, bom dia. Tô chegando aqui para a primeira corrida aqui na rua Campo Santo. Caiu uma corrida longa aí, mas o passageiro cancelou. Local de partida de Claudete. Aqui em Santo André. Esperar aqui a boa vontade da mulher sair aqui. Claudete, bom dia, tudo bem? Bom, tô aqui no Parque Novo Oratório. Acho que a moça aqui, ó. Isabela, bom, tô aqui no Jardim Alvorada, coçando pra pegar mais uma corrida. Deve ser essa senhora aqui, ó, o sol tá batendo aí. Isabel, bom, tô aqui no Jardim Alzira Franco. Aconteceu aquilo que eu comentei no vídeo de ontem. O mapa tá branco e a corrida me toca no 1.3 de dinâmica, entendeu? Então, aquele dinâmico escondido, né? O passageiro tá visível e pra gente não. Vai ficar difícil, sabe? Nem sinal da mulher aqui. Bom, tô aqui no Montanhão, acabei de terminar uma corrida aqui. Corrida rendeu aí, deu R$41, me sobrou R$36 aí da corrida aí. Né? Aí existem algumas pessoas que falam que eu dou muita razão, puxo muita sardinha pro lado da Uber e tal. Eu rodo pelo aplicativo que chama mais. Pra mim, a Uber chama mais, a Uber toca mais, entendeu? Eu sei aonde rodar, aonde não rodar. 99 te manda pra alguns lugares que não dá nada. Então foi uma corrida aí, ó. Tô deixando pra vocês aí, agora vai dar 9 horas da manhã. Tô praticamente com R$100 na mão já. Até meio-dia aí, tem muita lenha pra queimar o restante do dia. Então é dia pra você fazer 300 e pouco, fechar sua metinha de quinta-feira tranquilo. Então, independente de Uber ou de 99, você tem que rodar pelo aplicativo que te dá dinheiro, entendeu? Não é negócio de preferência. Então é isso, galerinha. Graças a Deus tá sendo um dia abençoado, tá sendo um dia mais do que próspero, né? 9 horas da manhã, R$100 já. Bora pra cima, bora trabalhar, bora acompanhar meu dia lá. Só pra vocês verem aí, né? Que dá pra fazer grana assim, principalmente rodando só no ABC. É isso aí, galerinha. Bom, tô aqui no Jardim Regina. Vou pegar uma corrida sentido para São Caetano. Local de partida. Uma corrida de 36 minutos. Corrida longa, hein? Mas cadê a moça aqui? Que aqui é ruim para parar, meu. Olha a moça aqui, ó. Olha o morrão lá em cima, lá, galera. Celiana, tudo bem? Fala, galera. Voltando aí para encerrar o dia. Graças a Deus foi um dia muito bom, um dia fora da média. Fora da média é modo de dizer, né? Como eu falo pra vocês aí, segunda a gente é aquele valor acima de 350 pra cima, sexta, sábado. Sexta, sábado e segunda, né? Tem o domingo também, mas domingo eu trabalho esporadicamente. Terça e quarta é aqueles valores de 250, 280. E de quinta-feira me surpreendeu, que quinta-feira fica meio em cima do muro ali. Então foi muito bom mesmo, graças a Deus, entendeu? Parte da manhã vocês viram ali, até 9 horas da manhã, tava com R$90. Até meio-dia, eu acho, se eu não me engano, eu fechei com 140, quase 150, entendeu? Tô deixando aí pra vocês verem aí o término. Graças a Deus aí foi um dia muito bom mesmo, não tenho o que reclamar. E só pra responder o parceiro rapidamente aí, que assim, já falei isso várias vezes aqui no canal, que eu rodo mais pela Uber. Tô deixando pra vocês aí, ó. Eu rodo mais pela Uber. Por que eu rodo mais pela Uber? Porque a Uber toca mais pra mim. Tem motorista que pela 99, a 99 chama mais, toca mais. São aqueles motoristas mais fiéis à plataforma. Isso é normal, entendeu? O motorista querer rodar mais por um, mas pelo outro. Eu rodo mais pela Uber porque toca mais. Tô deixando pra vocês verem aí, dar uma olhada na minha pontuação do Uber Pro Diamante. Tô com 700 pontos, ainda tenho 2 meses pela frente. Então, eu acho que eu vou fechar aí com 760, quase 800 pontos. Você entendeu? Em um mês, né? Vamos dizer assim, começando. Você tira os 100 pontos aí que a Uber colocou para todo mundo aí, tem uns 600 pontos, que é a média normal. Então mês que vem já bati o Uber Pro Diamante até
o mês 9, no caso, né? Vai ter até junho para você bater, mais 3 meses, depois eu vou ter mais 3 meses para chegar até o final do ano. Então, para mim, isso é válido. Como eu sempre falei para vocês, desde quando começou, eu nunca perdi o Uber Pro Diamante. Para mim, ajuda e ajuda muito, entendeu? Aqui eu tenho uma noção para onde eu vou, para onde eu tenho tempo. Querendo ou não, isso também me ajuda nos meus ganhos, porque dependendo do tempo da corrida, eu sei mais ou menos para onde que é, decido se vou pegar ou não vou pegar, você entendeu? Melhor do que o motorista tocar ali para ele na tela, ele pô, bate o dedo quando inicia a corrida, 2 minutos. Você entendeu? E você vendo ali, de repente, se é uma corrida curta, você já não pega. Então, isso para mim é válido e ajuda. Para você reportar alguma coisa que tem para reportar, uma ligação, isso também ajuda. Então, por isso, mais uma vez, que eu rodo mais pela Uber e não rodo pela 99, entendeu? Que é um aplicativo que eu ligo esporadicamente uma vez ou outra. E graças a Deus aí, a Uber hoje foi um dia bom, né? Ontem foi mais ou menos, e assim vai. Um dia bom, outro dia não vai. Mas estou conseguindo alcançar as minhas metas. Graças a Deus aí, não tenho o que reclamar, entendeu? Outra coisa, eu sei que muitas pessoas às vezes vão criticar, mas eu tô mudando algumas maneiras, algumas coisas a respeito de a maneira de trabalhar. Por exemplo, hoje, ontem aconteceu isso e hoje eu fiz de novo. Esperei ontem uma passageira e hoje esperei uma passageira 8 minutos, entendeu? Ela não apareceu. Quando ela saiu para fora, eu cancelei a corrida e fui embora. Eu ando sem paciência para isso, não dá para você ficar esperando o passageiro o dia inteiro, entendeu? A vontade dele. Então, graças a Deus aí, um dia bom, mais um dia bom. E assim, como muitos sabem, eu não preciso ficar fazendo média para ninguém aí. Quem me acompanha no WhatsApp sabe, tá vendo os resultados aí, entendeu? Então, graças a Deus, semana passada fiz um valor muito bom. Essa semana também vou bater tranquilo a minha meta, entendeu? E é isso, galera. Eu sei que hoje teve muitos parceiros, principalmente aqui no ABC, que falaram que não tocou, entendeu? Teve muitos hoje aí que foi fraco. Então assim, para eles foi ruim, para mim foi bom. De repente amanhã para mim é ruim, é bom para eles. Vai da onde você está, vai das estratégias, entendeu? E eu tenho as minhas estratégias, entendeu? Não fico, não gosto de ficar muito tempo parado, sabe? Em qualquer lugar. Então, dependendo de onde eu tô, me jogo um pouquinho para ali para pegar uma corrida, me jogo um pouco para lá, entendeu? Área de periferia a gente sabe que toca um pouco mais. E assim vai, galerinha. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do meu dia. Gostou do meu dia? Deixa aquele like para fortalecer o vídeo. Fique com Deus e até um próximo vídeo. Fui.